É essa peça aqui que você queria? É essa mesmo. Não, eu não vou botar essa porra também não, mano. Como assim, caralho? Você não vai pôr essa peça? Tem tanto trabalho pra ir buscar essa peça e não sai agora. Demora. Que demora? Agora eu tô a fim de relaxar, mano. Como assim? Eu não entendi. Não, agora eu quero relaxar. Como assim? Você quer relaxar? Em que sentido? Relaxar com vocês em casa, hein? Não. Ai, que delícia!